Entrevista com o técnico Thiago Carpini do Vitória. Juan Melo, Brenner Menezes, na Rádio Sociedade, Juan Melo do GE, Estela Ribeiro do Globo Esporte e Marcelo Ramos do B News. Eles querem saber, Thiago, que com esse tempo que você teve para trabalhar, você já tem um time definido e o que o Vitória deve apresentar de novo nesse jogo contra a equipe do Botafogo amanhã à noite. Quarta-feira, jogo de volta da Copa do Brasil. Bom, boa tarde a todos. Foi um período precioso para nós, né? Essa parada nos permitiu ter um tempo melhor, o qual não teríamos se tivesse seguido a rotina normal do calendário com o jogo do Campeonato Brasileiro. Então foi muito importante para que nós pudéssemos conhecer os atletas ainda mais no seu aspecto individual. Né, de que maneira utilizá-los, de que maneira nós podemos aproveitá-los em suas funções, avaliar algumas situações que vinham sendo feitas dentro daquilo que a gente acredita e entende que seja o melhor do Vitória para esse início de novo ciclo, né, essa retomada não só de Campeonato Brasileiro, mas primeiramente desse jogo importantíssimo para nós de quarta-feira da Copa do Brasil, um jogo decisivo, um jogo que cria-se uma expectativa muito grande pela tradição do Vitória na competição, por tudo que se espera o torcedor e o que se espera nós também, o que esperamos também nós dos atletas e desse novo ciclo que está se iniciando agora. Então, falar da maneira de que nós temos um time já definido, eu acho muito cedo. Nós vamos ainda nos conhecermos melhor, a gente tem tempo ainda para trabalhar, jogar, ajustar, melhorar, acertar, errar, evoluir. Então a gente parte de um ponto, todo mundo do zero, né? Conhecendo o grupo, conhecendo os atletas, e a gente escolhe aquilo que a gente entende ser o melhor para o jogo de quarta-feira, também dentro daquilo que nós avaliamos da dificuldade que vai nos oferecer o adversário. Anderson Matos, do canal Dinâmico. Diante do que viu nos treinos, qual será o seu maior desafio na sua estreia amanhã? Olha, toda mudança de comportamento ela gera uma adaptação, né? E a adaptação ela precisa de treino, ela precisa de um certo tempo. E, como eu disse, esse tempo, claro que não é o suficiente, mas ele foi muito precioso. A gente procurou aproveitá-lo da melhor maneira possível. Eu acho que resgatar a confiança do elenco, resgatar a autoestima dos atletas, não só dos atletas que vinham participando com uma maior minutagem, mas de todo o elenco, porque é o que nós temos para a temporada, né? Um elenco que em outros momentos já deu resposta, assim como foi no Campeonato Estadual. Parte desse elenco já vem dando resposta aqui no Vitória para o seu torcedor desde o ano passado com a conquista do título inédito. Então, esses mesmos atletas eles precisam agora nesse momento também dar uma resposta positiva e a gente espera que a gente possa contribuir com esse processo dentro das ideias, dos comportamentos que a gente vem sugerindo para eles no nosso dia a dia. Hugo Araújo, do Bahia Notícias, e Guma Guedes, da Itapuã FM e Panorama Rubro Negro. Thiago, falando especificamente de um jogador, na última partida contra o Vasco na temporada, o meia Daniel Júnior sequer foi relacionado. Como treinou e qual a sua avaliação sobre esse jogador? Treinou muito bem, assim como todos os outros. Como eu falei, o início de trabalho, o início de um novo ciclo. Eu acho que renovam-se os ânimos, né? Os atletas ali que vinham tendo talvez um pouco menos de oportunidade, uma minutagem menor, passam a ver ali, a vislumbrar uma oportunidade de estar ajudando mais o elenco, ajudando o Vitória. Isso eleva o nível interno de competitividade. Então eu não sou muito de falar individualmente, mas como a pergunta foi diretamente ao Daniel, tem se comportado bem dentro daquilo que a gente tem pedido para ele, não só os comportamentos com a bola, porque aí eu já conheço o Daniel, acompanhei muito a carreira, principalmente a última Série B que ele fez pelo Cruzeiro, mas a gente cobrar também os comportamentos sem bola, algumas coisas que a gente não abre mão, talvez sejam esses detalhes que falte para talvez um melhor aproveitamento ou o fato dele conseguir ter mais oportunidades. Não só o Daniel, então serve para todos os atletas. Alguns comportamentos, principalmente sem a bola,
a gente não pode abrir mão. Ser uma equipe organizada, compacta, competitiva e com a bola nós temos muitos talentos individuais que a gente tem trabalhado para criar situações também que possa surpreender nosso adversário de quarta-feira. Hilton Matos, do canal Sempre Vitória, e Alex Torres, de à tarde, observa que o Vitória há 7 jogos não vence. E como você observou o estado emocional dos atletas durante esse período de preparação? Bom, foi o que eu disse na pergunta anterior, né? É um desafio também, né? Recuperar a autoestima, a confiança desses atletas, que são atletas capacitados, é um elenco capacitado. Nós precisamos e vamos trabalhar muito para dar uma resposta positiva para o nosso torcedor. Claro que as coisas não vão acontecer de uma hora para outra, é um processo de construção, um processo gradativo. O que passou, passou. Não adianta a gente carregar esse peso de 7 jogos de invencibilidade. Se agora é um novo ciclo, temos que projetar novos desafios, novas oportunidades e uma nova história. Claro que a gente tem o retrospecto, mas que isso não seja mais um peso, mais um elenco, mais uma responsabilidade para esse elenco, para esses atletas. Então a gente procura dividir essa responsabilidade. Nós vamos ter agora o nosso primeiro desafio juntos, que é o jogo de quarta-feira contra o Botafogo. E nesse jogo a gente espera já ver alguns comportamentos daquilo que a gente vem trabalhando. Dida Negrão, da Rádio Regional de Serrinha. Com boas passagens pelo Juventude e Água Santa, você está no seu 9º clube. O que traz de inovador para ser aplicado no Vitória? Eu acho que é difícil falar algo inovador, né? O futebol não tem uma forma, não tem uma receita, tem ideias, tem opiniões, algumas coisas a gente acredita, outras não, outras menos, e assim é a opinião de todos. Mas eu, como comandante, tomo as decisões, tenho as minhas convicções, tenho algumas coisas que eu acredito e não abro mão, e outras que a gente melhora diariamente. A gente procura sempre trazer o melhor do que nós vivenciamos em cada clube e as dificuldades também que nós vivenciamos em cada oportunidade de defender esses clubes para entregar o melhor agora para o Vitória. PV Araújo, da Arena Rubro-Negra. Professor, tem poucos dias que você chegou, mas já deu para conhecer melhor os jogadores. Já é possível afirmar que você tem confiança na equipe para a sequência da temporada ou o clube terá que ir ao mercado na abertura da próxima jornada de janela de transferências? Bom, é muito cedo, né, para a gente falar sobre reforços. Eu acredito que o Vitória, a gente vai precisar sim se mexer no mercado, né, até para potencializar alguns setores que eu vejo que vai ser de uma grande importância. Mas antes da gente ir ao mercado e falar sobre qualquer posição específica, nós precisamos oportunizar os atletas que aqui estão, pois são atletas capacitados, que têm a minha confiança. Falar que eu já o conheço bem cada um desses atletas é muito difícil em 3 ou 4 dias de treino, mesmo porque parte desses atletas, alguns ainda nem treinaram comigo, estão em transição, outros do departamento médico. Então, 3 ou 4 dias de treino é muito pouco para dizer que eu posso falar com propriedade o que cada um pode entregar para o Vitória até o final dessa temporada. O fato é que, por eles estarem aqui defendendo um clube do tamanho do Vitória, eles têm sim capacidade, fizeram por onde ter essa oportunidade, fizeram por onde estar aqui nesse processo. Então, em algum momento, a gente precisa que eles deem essa resposta e o nosso papel é esse, é potencializar essas situações, é dar eles tranquilidade e confiança para que eles possam desempenhar aquilo que se espera de cada um deles. Para encerrar, Eduardo Alves, da RTI Esporte. O que você conhece da história do Vitória e o quanto conhecê-la influenciou na sua escolha para vir treinar o clube? Vitória, todo mundo que vive e acompanha futebol, conhece uma história grandiosa de uma das maiores forças do Nordeste. É um clube que tem boas participações recentes, um retrospecto positivo, principalmente nessa competição de Copa do Brasil. 2010 fazendo uma final, depois, num outro momento, se eu não me engano, em 2012, teve a oportunidade de vencer o próprio Botafogo, que é o nosso adversário de quarta-feira, eliminado. É um time que é um celeiro de craques, onde se faz muito forte. Eu tive a oportunidade de enfrentá-los por algumas vezes aqui dentro do Barradão, e a gente sabe toda a atmosfera da nação rubro-negra, tudo que eles representam de força para essa instituição, e a gente espera que esses elos estejam bem fortalecidos para o jogo de quarta-feira,
E até um pedido meu para o torcedor, eu sei que em todas as situações nós nunca agradamos a todos e nós nem estamos aqui para isso. O que nós precisamos é fazer bons jogos, é vencer, é potencializar algumas coisas boas que vinham sendo feitas de um bom trabalho do professor Léo, é trazer algumas ideias daquilo que a gente acredita, algumas coisas parecidas e outras diferentes, mas que a gente possa entregar o melhor para o nosso Vitória, para o nosso torcedor, e que esse jogo comece, que esse novo ciclo comece de maneira muito positiva na quarta-feira, e o apoio do nosso torcedor é muito importante. Os elos precisam estar muito bem fortalecidos para que a gente possa se ajudar aos 90 minutos, principalmente no momento em que a gente tiver dificuldade na partida, e isso vai acontecer, dificilmente 90 minutos vai ser melhor para o adversário. É um jogo delicado, um jogo de duas grandes equipes, né, onde a gente começa em desvantagem no placar. Nós não podemos nos colocar demais em situação de resolver o jogo de qualquer maneira, porque nós vamos dar para o adversário o que eles têm de menor, a transição ofensiva. E por outro momento, a gente precisa também tomar as iniciativas do jogo para poder buscar o resultado. Então é um jogo de inteligência, paciência, equilíbrio de detalhes, e que o torcedor vai fazer total diferença no jogo de quarta-feira de maneira positiva, e que a gente possa iniciar esse ciclo com uma vitória e uma classificação à próxima fase. Boa sorte, Carpini, no seu jogo de estreia. Obrigado.